sobremesa. Olha os lambarizinhos aí. Vieram pegar a raçãozinha deles. É que tá frio. Chegou até uns 12, 13 graus. Oxi! Lindos! Ó, gente, esse aqui é o açafrão. A famosa cúrcuma. Aí você tira, ó. Sequinha as folhas, é a hora que tá pronto para tirar. Aí sempre fica um pouco de raiz ali, aí vem de novo. Ó, esse aqui é um pezinho de pimentão que veio junto com as minhas mudas de tomate. Veio ele sozinho ali no meio da bandeja do tomate. Ó, já tá com flor aqui, ó. Olha que coisa mais fofa. E aí um pé de pimentão. Aí a gente plantou aqui no canteiro de morango. Vamos pegar aqui umas amorinhas pra gente estar enfeitando a nossa sobremesa. Pode ter umas bem vermelhinhas, ó. Só que ela tá pronta, gente, a hora que ela tá bem pretinha. Quando ela tá vermelhinha, ela ainda tá verde. Tem que ir devagar porque é com espinho. Essa variedade aqui é Xingu. Variedade Xingu. Todas as variedades de amora, ela tem um nome indígena. Ela não tá bem pretinha ainda, ó, tá vendo? Tem que tá bem pretinha. Vamos ver aqui desse lado. Tem uma aqui. Duas amorinhas. Tem bem pouquinho ainda. Muita verde ainda. Ah, isso aqui é uma delícia, gente. Pé de cidreira. Melissa, alguns chamam de melissa. Que abelha será que vem na florzinha dessa erva cidreira? Ai, chá, isso aqui é muito bom. Como diz o ditado, quando era pequena lá em Barbacena, a gente tinha um pé dessa erva cidreira. Ai, que linda! Olha! Deve, será que a lambiolhos, a abelha lambiolhos, vem nela? É tão pequenininha a flor dela, é muito pequenininha. Deixa aí no comentário qual abelha, se você sabe. Qual abelha que vem na erva cidreira? Porque tem uma flor muito pequenininha. Agora aqui na flor da amora, ó, qual abelha que vem? Abelha com ferrão. A Apis. Ela é muito trabalhadora, essa Apis. Mel que você acha no supermercado é da abelha Apis, abelha com ferrão. Mas vem as outras, né? Vem a mirim, eu já vi a mirim aqui, já vi a tubuna também. Mas a Apis, olha. E ela não tem frio pra ela, não. Ela vem que vem. Ah,
deixa eu mostrar ali pra vocês como é que tá o kiwi. Gente, nós envaramos o kiwi. Ó, quero, quero aqui. E tem uns passarinho dele. Tipo tesourinha. Tesourinha. Deixa eu dar um zoom pra se pega. Será que ele vai voar? Tá bem ali na cerca. Cadê? Vamos ver se ele voa. Aí a gente viu. Ah. Alguém sabe o nome desse lindão? A gente cortou a grama e ele tá vindo aqui comer os bichinhos na grama, aqui no kiwi. Deixa nos comentários aí, alguém sabe o nome desse lindão. Ó, é aquele tesourinho, tem uma tesourinha, né? Por causa do rabo dele, parece uma tesoura. Bem, gente, então vamos aqui. Deixa eu só tirar esse zoom aqui, tá um zoom muito forte. Ó, então aqui, continuando aqui, ó, o kiwi, nós envaramos ele. Ó, a gente não sabe se isso aqui é por causa de chuva, porque choveu muito ultimamente, tá querendo dar doença, mas a gente já tá vendo com um agrônomo pra ver se ele sabe dizer o que que é. Olha que bonito que tá. Olha esse aqui. Ele já enrolou até lá em cima. Ó. Ó, já subiu toda a vara aqui. Né? Então, ó, nós plantamos ele. Ó, tá saindo um galinho aqui embaixo. Ó, nós plantamos ele. Ele era até aqui, ó. Aí ele saiu todo esse galho aqui, ó. Todo esse galhão. Bonito. Olha, então para vocês terem uma ideia, né? Estão todos envarados. Bonito, né? Ó, essa mora aqui da variedade tupi ainda não temos frutinhos. Essa aqui já tem uns 12 anos. Acho que uns 12 anos, 13. Que já tá plantado. Aí como nós plantamos o figo entre as amoras, a gente tá fazendo uma condução diferente dela. Então a gente colocou esses dois palanquinhos aqui, ó, tá vendo? Esses dois palanquinhos entre elas e passamos uma cordinha em volta para não atrapalhar o desenvolvimento do figo, porque como é uma amora que já tem bastante tempo, né? Daqui a pouco, mas olha, gente, que bonita que tá, tá linda ainda, né? Tem gente que nessa época, assim, nessa quantidade de anos, não tem mais. Elas já morreram tudo, né? Olha, tá bonita, hein? Show! Gente, se você não é inscrito no canal, se inscreva. Deixe o seu like, deixe o seu comentário se você gostou do vídeo. Tá bom? Fiquem com Deus. Tchau, tchau.